Por que judeus e palestinos se odeiam tanto? Esse problema não é fácil de entender e de explicar. Eu vou falar sobre quatro motivos destes conflitos entre o povo judeu e o povo árabe. O primeiro motivo deste ódio entre Israel e Palestino está no texto histórico de Gênesis capítulo 16, que fala sobre a história de Abraão, de Sara, de Agar e de Ismael, o pai dos árabes. Ali há todo o drama. Este é o primeiro motivo. O ódio começou ali. Leia estes capítulos 16 e 21 que você vai entender. O segundo motivo é o motivo étnico-religioso. A religião judaica e a religião islâmica são religiões diferentes, certo? O terceiro motivo é a falta de compreensão da verdadeira história, do verdadeiro drama, na verdade, da verdadeira história do que realmente aconteceu, certo? Israel, a terra da Palestina pertence a Israel, pertence aos árabes, a quem pertence. Então, é a falta de conhecimento, é a ignorância com relação aos povos. O quarto motivo é o ódio, é a soberba daqueles povos que não querem se submeter, não querem respeitar o limite de cada um.